pequena música, nós vamos aprender a fazer a leitura da digitação da mão esquerda. Então, reparem que na folha tem alguns números que correspondem aos dedos da mão esquerda. Então, é muito comum no início nós usarmos dedo 1 na casa 1, dedo 2 na casa 2, dedo 3 na casa 3 e dedo 4 na casa 4. Mas em alguns momentos a gente abre, existem algumas exceções. Nessa música acontece isso. Então reparem que no início, Sol, Si, Ré, a nota Sol aguda vai ser tocada com o dedo 4. Então, o Ré está sendo tocado com o dedo 3 na casa 3, e o Sol, que também é na casa 3, pede para ser tocado com o dedo 4. Então, esse treino é muito importante que vocês façam. Vou fazer mais uma vez. Então, é muito importante acompanhar a digitação da mão esquerda. E também tem a digitação da mão direita. Sempre no início da música vem dizendo esse indicador médio para ter alternância, né? Então, pode ser que vocês podem fazer indicador e médio, indicador e médio, indicador e médio, ou pode ser médio e indicador, desde que sempre façam a alternância.